Venham pra aqui pra gente conhecer. Chiquitinha Maravilha, Instagram. Sim, eu vou seguir lá. Aí as fotos agora. Chiquitinha Maravilha aqui. Cadê? Chiquitinha Maravilha, né? É. Chiquitinha, assim. Agora o senhor aqui é, né? Chiquitinha Maravilha. Aí quando eu tinha 22 anos. 22 Professor, lindo, festa linda aí, né? Bonita aí. Vou tirar foto aí.